Boa tarde a todos. É um gosto estar aqui e quero saudar todos e de uma forma muito especial os convidados de hoje. Helena Lacida, José de la Bienvenue, Father Michael, welcome. Professor Alves, Old House. E também o professor Filipe Bartes Santos, não sei. Está ali, que ouviremos à tarde. São os nossos convidados especiais, mas todos aqui, eh, procurarem interiorizar este espírito né, que, que nos torna mais ecológicos, verdadeiramente. E para complementar este filme, já que uma, uma imagem vale mil palavras, mas ler, algumas palavras são necessárias, eh, tenho uma pequenina história para contar. Eh, eu já disse e muitas pessoas me conhecem sou o padre Vasco Pinto Magalhães mas também sou membro da direção da Associação de Casa Velha Ecologia e Espiritualidade e sou desde o início com imenso gosto e já estava ligado de alguma maneira à família e à Casa Velha porque estas experiências, experiências têm raízes têm antepassados têm, têm história e há uma pequenina breve história que está a fazer neste momento três anos a constituição da, da Casa Velha como associação ecologia e espiritualidade nasceu em 2012 no 4 de Setembro de que estamos, do, do acontecimento estamos a celebrar por isso esta constituição e ao mesmo tempo com um espanto muito agradecido por pela sintonia que vamos encontrando entre aquilo que foram os ideais que tem lançado esta, este movimento digamos assim assim e aquilo que encontramos na encíclica Laudato Si. O filme já dizia, e a Margarida também disse, a Casa Velha fica nos arredores de Orain, numa pequena aldeia chamada Val Travesso, e ali é uma casa de família, da família Alvim, um dos ramos da grande família Alvim. E, por morte da mãe, da Margarida e das suas três irmãs, Deu-se um acontecimento. Esta família foi tocada em ponderar em profundidade, seriamente, os destinos a dar aquele espaço tão íntimo, tão familiar, com um passado tão grande de 400 anos, dizia a Margarida. E que fazer? Manter o estatuto? Preferir a segurança ou a confiança? Que é sempre a nossa grande tensão. E, de facto, essa perda e já até parecem palavras da Helena Lácida, foi a ocasião de novas relações, de uma grande descoberta, de um salto, de uma travessia arriscada, da qual nasceu esta associação. Virar a casa para fora, sem, por outro lado, deixar de continuar a ser uma casa de família, que vai desde estas experiências dos campos de feiras que ouvimos até à possibilidade do agroturismo. E criar ali... Nascido do nada, sem experiência, mas com algumas ideias, um espaço de encontro, de lazer, de espiritualidade, de trabalho, de encontro com a natureza, de encontro com Deus, de encontro consigo próprio, virado para o desenvolvimento local, desenvolvimento para um mundo mais justo e mais integrado. E com estes, com estes traços foi, tem vindo a nascer, e está em Constituição, esta Associação Casa Velha Ecologia e Espiritualidade. Pouco a pouco, também como foi dito no filme, os palheiros e os corrais transformaram-se em quartos, em camaradas, em espaços, em, em, lugares de, em lugares de encontro. Uma garagem que deu lugar a uma capela, uma adega que dá lugar a uma sala de reuniões. Enfim, uma quantidade enorme de atividades. Que neste momento estão a passar pela, pela Casa Velha mil pessoas por ano. Sim. Por aí, não é? Nas maiores atividades, desde os retiros até. Aos campos de verão e aos campos de trabalho e, também como ali foi dito constituído com um animado grupo local um grupo de jovens local e também um grupo de animadores chamados os atravessados que é uma coisa que... Helena Lacida diz-se atravessada ah, oui. <laughs> Conceito muito bonito que nós não tínhamos consciência, mas a Helena trouxe-o: é? de viver em travessia, de viver de fronteira em fronteira, de viver de caminho em caminho, de comunidade em comunidade, de ressurreição em ressurreição, ou de vida nova em vida nova. E, e por isso esta coisa é mesmo muito bonita. E fica esta pequenina história. Como uma aparente perda pode ser um momento de, de grande novidade, de grande nascimento. E acho que é isso que explica, de alguma maneira, o viver humano. É isso. Sempre um salto em salto, de vida nova em vida nova. E a ecologia tem tudo a ver com isto. E com isto me calo, porque Margarida já disse o resto. Entretanto, estamos também fazendo encontros, e alguns encontros internacionais, até com o Ecogésito, ainda há bem pouco tempo, e vão saindo alguns textos, os tais caderninhos. Esta é uma vergonha, porque só tem textos meus, mas... <laughs> mas tem dois textos meus. Mas há muito mais, e, e que... estamos exatamente a lançar este trabalho de ir... de ir ao encontro da vida, e da vida mais, e da vida nova. Porque a ecologia é muito mais do que conservar, a ecologia é uma realidade criativa. Mas isto chega para passar imediatamente, porque estou em cima da hora, a palavra ao padre Michael Malte Czerny. As suas origens também têm uma grande travessia na sua vida, as suas origens creio que são checas, mas nasceu no Canadá, estudou e formou-se nos Estados Unidos, trabalhou em São Salvador, quando os jesuítas ali foram na universidade perseguidos e mortos. Depois de uma grande obra em, em África, na juntamente com a Organização dos Jesuítas e do Episcopado, para a cura da SIDA e para o acompanhamento dos, dos idosos, finalmente agora está em Roma. E, mas, como tem notas biográficas numa folhinha, não é preciso estar agora aqui a dar datas, mas pertence ao Conselho Pontifício, Justiça e Paz e, e um grande trabalho na Cúria Geral dos Jesuítas. E passo já, para depois não interromper, a apresentar. Está <laughs> Mas também tem nas notas biográficas a Helena. A Helena também tem uma origem uh, europeia. O seu avô emigrou uh, para o Uruguai. Como ela diz, o Uruguai é uma... está entalado entre uh, a Argentina e o Brasil e, portanto, a faz andar ali a atravessar e a sair. Finalmente veio para Paris, onde já está há bastantes anos, e é professora e doutorada no Instituto Católico de Paris. Onde, e a sua especialidade é economia, economia e sociologia, ciências, ciências sociais, economia, não é? mas também a teologia. E a leitura dos seus livros, há um livro em português que vale imensa pena, que se chama O Sentido do Outro que é uma tradução que eu não gosto muito, porque é Le goût de l'autre, né? que, é, que tem uma outra força, o sabor, <laughs> o, sabor né? o sentido do outro, que está traduzido em português nas né? Paulinas, e é um livro que aconselho eh, vivamente. E, e pronto, o importante é ouvi-los. <laughs> então, Father Michael. Tchau, Tano. Vou pedir que falem um demier, meia hora. Videbimos. <laughs>